estar aqui apresentando para vocês o nosso projeto de poluição nos rios. E com a palavra está a Diana. Boa noite, galerinha. Meu nome é Diana. Como o meu colega aqui já falou, nós estamos apresentando a poluição nos rios. Nós estamos aqui no bairro da Paz, mostrando para vocês a poluição do rio. Isso aqui, gente, podem acreditar, isso já foi um rio. Hoje em dia, isso aqui, já sabe, né? Vocês estão vindo também dizer muita coisa, né? Isso aqui hoje em dia virou um esgoto. Bom, gente, como o nosso rio já mostrou tudo o que tínhamos para falar com vocês, eu gostaria de dizer a vocês, gente, se conscientizem. Poluição é ruim para a gente. No futuro, nós vamos perder muito com isso. Economize nossa água. De preferência, ó, diminui o mal tipo de banho, que é bom, economiza sabão, sabe? A pelezinha fica mais, fica menos gasta e tal. Então, gente, se conscientizem, poluição faz mal a todo mundo. Futuramente, nossos filhos, nossos netos vão sofrer, porque vai faltar água. E aí, como é que o neguinho vai ficar cheirosinho pra ir pra balada? Então, não tem como, né? Aí vai. Estaremos filmando outro trecho ali agora, onde os garotos pegam barba lá em cima, eles se arriscam sua vida, sua saúde, passando por dentro do esgoto. Incrível isso. Vamos nos acompanhar e verá. É um percurso longo, viu? Vamos mostrar para vocês a ponte que os garotos atravessam para pegar o baba. Esse local aqui onde vocês podem ver na filmagem é um local onde a garotada atravessa para pegar o baba logo ali em cima, onde vocês podem ver alguns correndo. Essa lagoa aí, pra vocês presenciarem um garoto ali que vai passar já já. Vamos dar um té aqui que ele vai passar. Vou perguntar se pode filmar ele Como vocês podem ver, é arriscado. Tira a foto, tira! Eu quero tirar, vou te mostrar, viado. Então, como vocês podem ver, esse rio é um pouco arriscado. E vem mais galera para passar ali nesse rio, causando doenças, arriscando a sua própria saúde para poder passar para brincar o barco. Mandar botar uma ponte aqui para a gente. Não passamos, tá difícil a situação. Acompanhe conosco. Vai, tá barril, não, não. Tá barril, corre que tá no fim. Quem cair vai ganhar dinheiro lá no programa. Programa, é a cena de escola música. Sabe lá, Fabio do Moicano, Fabio do Amado, Zé. A menina filmar e o menino tá filmando lá de cá. E encerramos nossa participação aqui com a poluição no rio. Obrigado a todos vocês. Tenham boa noite.